pessoa aqui lendo o jornal, é, né? Se atualizando. Vem cá, meu filho. Vem cá, minha filha, vem. Que foi? Vem cá, o que você quer? É meu? É, isso mesmo. É. Mande um oi aí pra todo mundo isso. Aí. Ela não sabia que o programa tava no ar, não, Marcela. Coitada. Bom dia, gente! Olá, muito bom dia pra você que tá ligado com a gente. São 10 horas e 52 minutos. A partir de agora, mais uma vez, ao vivo, nos estúdios da TV em Estamos Tempo. É sempre bom estar ao vivo, né? É sempre bom, é diferente, né, tem dessas coisas. Tem dessas coisas. A Ana Lúcia chegando, né? Sabe de nada. Arrastando a sandália dela, é, check, de check. Novo. Quer? Quer? Quer Toma seu? Aqui. E assoviando ali na entrada. Viu? Oi, gente, a gente está começando aqui o programa da comunidade com muita informação, com muitas boas notícias, com tudo que você sabe, que gosta de ouvir aqui no nosso programa da comunidade, com todas as informações que você precisa para ficar antenado com a notícia e sabendo o que está acontecendo na cidade. Só não com tanto fôlego assim, o que que houve? É porque ninguém. Começou a rir, foi? É. Alô, diretor Ivan Nascimento. Alô, diretor Ivan Nascimento. As imagens hoje do seu Carlinhos, você tá ligado conosco. Os trabalhos técnicos do Cristiano Loureiro na ajuda. Sempre muito bem-vinda, da Ingrid, que vai passando ali. Alô, Ingrid, o programa tá no ar, hein? Tá tudo bem? Faz é tempo, olha. Faz é tempo. Tá vendo com o script. Cadê o meu? Ah, tá chegando. Tá chegando. Mas já chegou em Parintins, o sinal da TV em Tempo. A gente tá ao vivo para Parintins, para Tefé, para Iranduba. Você do Cacau Pireira, obrigado pela audiência. O Careiro da Varga, Manaquiri, Manacapuru, a região metropolitana em peso. E hoje, Marcela Asmar, gostaria que você mandasse aquele alô muito especial para quem está nos assistindo na Cidade Nova, no Santa Etelvina, no Lago Azul, na zona norte de Manaus inteira. Aliás, esse é um momento muito bacana que a gente começa a entrar nas casas das pessoas para levar informação, para levar também um pouco de notícia boa, que nunca é demais, né, Marcela Asmar? Nunca é demais, é por isso que a gente já entra assim se divertindo, rindo, junto com você que tá aí do outro lado, que a gente sabe que os nossos dias são difíceis, mas se a gente conseguir levar esses dias aí com muita alegria, com muito sorriso, eles serão um pouquinho mais leves, né? E são 11 horas, 10h54, vai dar 11 horas, eu sei que tá uma correria na casa aí, criançada sendo arrumada para poder ir para a escola, o feijão tá no fogo, o bife tá sendo ali, tá lá na frigideira com a cebola. Bote pouco óleo. É, quase nada, só aquele pinguinho só para dar aquela dourada. Só o ali. Chico Chico, né? É? Conhece o Chico Chico? Não. Da panela de pressão? Ela fica Chico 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 Chico. É, esse mesmo. E coloca mais água, viu, minha gente? Porque sempre aparece um desavisado, né? Pra poder comer o feijão. Vamos lá, você pode participar conosco pelo 3307-3951. É, sabe como é, a gente pensa logo, né? Eu chegando na... E aí, o feijão tá pronto? 3307-3951 e 3307-3952 são os nossos telefones pra contar. 3307-3951 e 3307-3952 são os nossos telefones pra contato, pra você ligar, fazer sua denúncia, pedir beijo. Pode pedir beijo? Pode pedir beijo. Pedir beijo, mandar beijo, que a gente tá aqui é pra trabalhar pra você que tá aí do outro lado, junto com você. Muito Nosso bom. WhatsApp também tá aí ligadinho online, 24 horas por dia, 7 dias na semana. 98-116-3529. Não é 98-116, é 116-3529. A gente tá aqui começando o programa com você que tá aí do outro lado. Agora impresso, edição de número 1028, é isso? Isso, 1028. Está aqui dessa edição de terça-feira, está trazendo só o que interessa por 25 centavos. Destaca aí, olha, foragidos pai e filho são presos aqui na cidade depois de cometerem aí homicídio em Barcelos. Você que está acompanhando o Agora Impresso também vai trazer aí várias denúncias, inclusive aí essa notícia de hoje, que a partir de hoje os ônibus que não estão autorizados a transitar, a trafegar, pela faixa azul e que trafegarem na faixa central serão multados. Também é destaque hoje do programa da comunidade. A gente vai explicar direitinho para você que está do outro lado como é que isso vai funcionar, viu? Mais de 800 pontos de vendas aí espalhados por toda a cidade. Nosso Agora Impresso está aí trazendo só o que interessa por 25 centavos. Aperta aquele botão 2 lá, Cris. Aquele 2, o 2. Aquele que mostra o destaque da página 16. Isso é enxerido. Isso, pronto. Kátia, o quê, Marcela? Volkland. É. Cuida das curvas em clínica. Volkland. Com esse nome, né, moral? Hã? Tá certo. Fica quieto que... Também queria, agora viu? Sim. Aí, olha,
Essa aí, qual que é o nome dela? Esse é o bucho, olha. Grace Barbosa. Não precisa exibe... do Grace, né? Grace Barbosa. Tô falando Instagram também? Ah, pelo amor de Deus. Olha, uma barriga dessa, Grace... Minha irmã é professora de inglês, eu tenho que, né? Tem que, não pode fazer vergonha não, senão ele nega, né, o parentesco aí. Barriga negativa. Esse bucho dela é de causar inveja. E olha, se esse derrete bucho. Por Belo. Que Belo, aquele lá? É o Belo. É a Graciane Barbosa. É, ah, é ela? Isso, olha aí. Isso tudo? Isso tudo é ela. Tudo, a metade de baixo já tá coberta pela água, que também é dela. Já chega, né? Vamos pro portal Em Tempo www.entempo.com.br. Você sempre fica muito bem informado com as notícias aqui da capital, do interior, do Brasil e do mundo, a um clique do seu celular, tablet ou computador pessoal. É muito fácil de acessar. Muito fácil de acessar e você também pode ficar muito bem informado aí. Mostra aqui o Easy News. Isso é que eu tô dizendo. Peraí, Amaral, tu viu falando? Peraí, Amaral, no jantar. O script do programa agora ali, pro telespectador entender como é que funciona, rapaz. Cadê o script? Ah, não. Cortou a nossa onda. Já foi. Poxa. Tá aqui o nosso portal, que traz também as edições que foram ao ar aí do nosso programa da comunidade, as edições do nosso jornal Em Tempo também, e atualiza o tempo todas as informações para você que quer ficar aí sempre bem informado e atualizado de tudo que está acontecendo na cidade. Você acompanha no portal, que também tem a rádio web, Amaral. Lá no cantinho direito, olha aí, você tá vendo aí o mouse circulando. Essa setinha aí está sendo comandada pelo nosso diretor, Ivan Nascimento, onde você fica também ouvindo os últimos hits do momento, o hit Muriçoca, aquela história. Será que o Lobinho coloca? Toca Muriçoca, Ricardinho, na Rádio Web Em Tempo. Clica aí, diretor, pra gente saber. Clica aí, vamos ver. Toca sim, que Marcelo. Que isso? Não, isso aí é o Ricardinho é que tá colocando. É inacreditável. Olha a Muriçoca! Vamos fazer o seguinte, você que está ligado com a gente, obrigado pela audiência. Vamos começar o programa, porque hoje tem muita reportagem, muita informação para você que está nos assistindo aí do outro lado, sempre lembrando da sua participação e da vinheta que a gente chama. E você sabe, depois dela, já está efetivo. O programa começa. Agora está no ar.